beleza? Fênix aqui na área. Bom, galera, vou falar hoje aqui do Mower Radar, o famoso Speaker Simulator, simulador de gabinete, né, galera? Ele tem 36 memórias, tecnologia Impulse Response, tem uma conexão USB para carregar os teus IRs. Ele tem uma fonte específica, né? Uma fonte até maiorzinha, tá ali, ó, plugada. Ela é 12 volts, deu pra galera ver aí, né? Ela é 12 volts, DC, centro negativo, 300 mA. Então, muita atenção na hora que você for ligar seu pedal para não queimar ele, né, galera? Tem apenas um foot switch. Esse foot switch, ele seleciona, ele também a rotação dele aqui, ele acessa os outros menus, né? Beleza? E é isso daí. Vamos fazer mais um som aqui, mostrar ele desligado, ligado, e passar pelos menus aqui e trocar uma ideia. Beleza? Então tá aqui, ó. Tô usando aqui o overdrive do Zach White. Confere o vídeo desse pedal no canal aí, beleza? E tô pensando em fazer uma sériezinha aqui com outros pedais, DS1, Metal Zone. Confere aí a coleção de pedais, se inscreve no canal, confere aí e vê qual pedal que vocês gostariam de ver junto com o Radar aqui, beleza? Pedal de drive. Então aqui, ó. Bypass, ó. Direto em linha. Esse som horrível. Tô usando aqui minha Ibanez RGR 321EX. Captadores Malagoli, beleza? Então aqui, galera, quando a gente entra aqui no menu, tem um master, você pode aumentar, diminuir, beleza? Quando você aperta e segura um pouquinho mais, ele tem aqui um sisteminha de válvula, tube, simulação, né? Aqui tem 6L6, ó. Você clica, ele ativa lá. 6V6, ó. EL34. EL84. Simulação de tipo de válvula é muito interessante. Aqui você pode descobrir seu timbre, tá, galera? Então aqui eu vou desmarcar. Passa aqui pro próximo, ó. Tem lá a simulação de gabinete, ó. On. Tá ligado, né? Ou off. Como se fosse o bypass, né? Beleza? Aí você vai passando aqui, ó, o tipo de microfone. Volume, tem várias. Regulagens aqui, né, galera? Distância. Aí eu vou passar aqui a página aqui, ó. Ali é uma equalização. Ó, vou apertar aqui, ó, equalização completa, ó. Você tem acesso ali às frequências, beleza? Lá Graphic G. Graphic B, de baixo, e o paramétrico. Muito bacana, beleza? Mas vamos voltar aqui no som.
passar aqui por alguns que estão nele aqui, ó.
pedal fantástico, beleza? Ele vem nessa caixa, uma caixinha aqui gigante aqui. Enfim, tem algumas opções de configuração aqui, como você fazer as ligações, beleza? No manualzinho, bem bacana, explica item a item, né? O peso dele é de 150 gramas. E tá aí. Espero que tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal, dá uma moral. Vou ver se eu faço do DS1 e do Metalzone também aqui. E, galera, tecnologia Impulse Response veio pra ficar. Né? Já tem um tempinho que tá no mercado aí, mas... depois que você descobre, você vê um outro mundo, né? Porque você tem acesso a vários tipos de timbres relacionados a gabinete, então fica bem bacana. É isso aí, um abração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!